ponto de encontro foi o Parque Natural Municipal, no bairro Elvamar, em Governador Valadares. Os guias passaram orientações importantes para enfrentar a trilha à noite. No grupo, muitos colaboradores da Biblioteca da Univale. Esse foi o jeito curioso que a bibliotecária veterana inventou para receber as colegas novatas. Explica essa história, Carol. É sair da rotina. O grupo é composto por 10 pessoas. Nós estamos recebendo duas novas bibliotecárias vindas de outros estados, de Londrina e de Aracaju, assim, das duas cidades. E aí tem pessoas da equipe que nunca subiram em Vituruna e moram aqui e são valadarenses. Então é pra gente fazer essa união. Depois da foto oficial da partida, todos com mochila nas costas e muita disposição para enfrentar os 6 quilômetros de subida em meio à escuridão da trilha. Só as lanternas iluminavam os passos daqueles que decidiram enfrentar esse desafio. Ao longo do caminho, paradas para descanso e hidratação. Cansaço? Sim, muito! Mas a vista noturna da cidade já começava a recompensar o esforço. Gente, olha o Valadares, olha a paz lá embaixo. E assim seguimos, morro acima, em busca do topo, que tem 1.123 metros de altitude em relação ao nível do mar. E pouco a pouco, o pessoal foi chegando. Muitos exaustos como eu, aproveitando os últimos minutos da madrugada para descansar enquanto aguardava o sol nascer. Foi um grupo bom, vocês estão de parabéns. Foi dividido em três níveis. Quem estava com velocidade melhor veio no grupo 1, grupo intermediário. Eu fiquei atrás como guarda-trilha, com o pessoal que estava mais lento, com dificuldade, mas nada impossibilitou de chegar e concluir. Agora já são 6 da manhã, o dia já clareou, mas tem muita neblina aqui em cima, no pico da Ibituruna. Eu vou conversar com o Ozias, que foi meu companheiro na subida. Nós viemos os dois no mesmo grupo. Ozias, como que foi a subida para você? Você já tinha vindo a pé até aqui? Foi a primeira vez, né? Uma experiência muito boa, muito gratificante, né? De poder, né, realizar essa subida em equipe, né? Então foi muito bacana o trabalho, a unidade, né, de todos nessa subida. Pessoal, eu tô aqui com a Isis Garcia, uma das novas bibliotecárias da Univale. A gente está na rampa onde os pilotos de Asa Delta costumam saltar. É a primeira vez que ela vem aqui e já veio subindo a pé. Isis, conta pra gente como é que foi essa experiência para você da subida. Assim, foi bem esforço, né? Foi um esforço muito grande, mas foi gratificante, né? Saber que todo aquele esforço valeu a pena, a vista daqui é maravilhosa, então eu acho que foi bem bacana. E o clima muito diferente, né? Você está na cidade há uns 5 dias, mais ou menos, e um clima muito diferente do que você encontrou aqui em cima. Sim, Governador Valadares tem um clima bem similar lá de onde eu venho, né? Eu venho de Aracaju, então a gente está acostumado com calor. Esse frio aqui já não tô acostumada. Agora, aqui em cima, no pico da Ibituruna, estamos encapuzadas, né? Sentindo muito frio e já nos preparando para a descida. Carol, antes da gente descer, me fala qual o seu sentimento, sua sensação em relação a essa tarefa maluca que você criou e que todo mundo da sua equipe topou. Ah, Denise, é muito gratificante, porque a ideia surgiu e eles aceitaram na hora.
E é bom porque fizemos a integração das meninas que estão chegando, no caso a Ana, ela não pôde vir, mas a Isis está aqui com a gente, e da própria equipe que trabalha com a gente há bastante tempo, três pessoas nunca tinham pisado no Pico da Ibituruna. Então, para a gente é muito gratificante. Foi uma boas-vindas diferente, porque a biblioteca ela é um setor diferenciado. Eu vou conversar agora com mais duas companheiras de subida, a Kessy e a Késia, também da biblioteca. Kessy, fala como é que foi a subida para você e como é que você recebeu a notícia quando a Carol falou que a recepção das novas bibliotecárias seria uma subida a Ibituruna a pé. A princípio a gente ficou apreensivo, mas aceitamos os desafios. Foi difícil, mas conseguimos, aqui estamos. Foi difícil, gente. A subida foi difícil mesmo, mas conseguimos chegar. Foi uma alegria, né, quando a gente chegou. Mas a Késia, para ela, acho que não foi tão difícil, não, porque ela veio animada, veio na frente. Késia, conta o segredo pra gente. Não tem segredo, é equipe. Então, bora todo mundo. Falou, vamos, é trabalhar em equipe. E aqui estamos, chegamos. Esperamos o sol, mas ele apareceu só um pouquinho em meio à neblina. Pausa para foto oficial lá de cima. Então, partiu descida. Lindas trilhas, muita natureza, mais paradas para descansar e aproveitar a vista deslumbrante.